siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Recalculando a rota. Recalculando.
à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Pegue a saída à esquerda. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.